sapore di sale, sapore di mare che hai sulla pelle, che hai sulle labbra, quando esci di l'acqua e ti vieni sdraiare vicino a me, vicino a me. Sapore di sale, sapore di mare, un gusto un po' amaro di cose perdute, di cose lasciate lontano da noi, dove il mondo è diverso, diverso da qui. Quel tempo dei giorni che passano nigri e lasciano in bocca il gusto del sale, ti butti nell'acqua e mi lascia guardarti e rimango da solo nella sabbia del sole, poi torni vicino e ti lasci cadere così nella sabbia e nelle mie braccia, e mentre divaccio sapore di sale, sapore di mare, sapore di te, sapore di te. Boa noite, Armando. Boa, Boa noite, noite. Giovanna. Boa noite, meus Giovanna, amores. Essa noite, Essa Armando e noite Giovanna, maravilhosa. tem uma surpresa pra vocês. Ai, Giovanna. meu Deus. Olha, Pra Giovanna. mim? É. Por quê? O que aconteceu? Hoje é dia do seu aniversário. Ah, aqui no programa? Ah, mentira. Tanti auguri a te. Tanti auguri, Giovanna. Tanti auguri a te. Gente, é sério? Giovanna Sério? Maira, Não, pra quem não sabe, meu aniversário foi dia 3 de outubro, agora quinta-feira. Aí o Durian não me ligou, aí o Armando não me ligou, eu fiquei Você percebeu que tinha alguma coisa? Aí eu achei estranha, assim, né? Eu falei, gente, será que eles estão viajando? Será que aconteceu? Não é verdade? E aí eu chego aqui, e aí tem um bolo! Como bolo assim pra você, Giovanna! Quanta assim coisa linda, ali? Olha só! Canole pra gente comer! Ai, meu Deus! Sardela. Esse programa tá ficando muito engordativo. Um dia é pizza, outro dia é cantina, outro dia é bolo da Giovanna. Então... Que delícia, Giovanna. Mas o mais importante de tudo é essa homenagem de toda essa equipe da Rede Vida e desse pessoal que trouxe. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre tudo que tá aqui, dessas pessoas lindas que vieram, tão juntinhos da gente hoje. Nesse programa muito especial, em que também a gente vai ter muita música bonita, Durian. Só música especialíssima hoje, hein? Vão cantar pra mim, Durian? Vou cantar pra Giovanna. Vamos, vamos. A música que eu vou cantar não é exatamente pra Giovanna daqui a pouquinho, mas... Porque nesse caso não seria, lógico. A letra não é legal. Não, não, não seria. A gente vai ter o Túnel do Tempo. O Túnel do Tempo hoje, Giovanna, você vai amar. Não vou nem te contar. É outra surpresa. Não, não fala, não fala. Não, não vou nem contar, não vou nem contar. Ai, gente. Vai ter uma receita maravilhosa lá na Cantina Sex, sabe? Durian, como é que chama essa receita? Espaguete à la putanesca. Ai, meu Deus, esse é maravilhoso. Maravilhoso. Quando a gente vai lá no Sex Sabe... Durian, que fique claro que eu vou comer essa receita. Olha, Giovanna. Esse é de aniversário, por favor. Vamos dividir. Não, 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 é de aniversário. Giovanna, quem vai estar lá? O chefe Bruno Stippe, sempre maravilhoso. Sim. E hoje a gente vai ter lá, sabe quem? A estreia, não é? Marcelo Orioli. Marcelo Orioli. Lindo, maravilhoso. Na nossa cantina. Vocês vão conhecer esse músico sensacional. Maravilhoso. Toca violão, canta, sapateia, é uma loucura. Sim. Marcelo, beijo pra você, Marcelo. Tá assistindo a gente. Giovanna, mas chegou a hora da gente trazer aqui um grande cantor. Ou tem mais coisa? Mas quem tá aqui com a gente no piano hoje? Tá aqui hoje? Marcelo Ximenes! O grande! Vamos ver um pouquinho, olha só. Ximenes. Nosso produtor, nosso maestro, nosso arranjador, nosso tudo, grande Marcelo Ximenes. Sempre pertinho da Bela e Tenores, né? Como diz a Giovanna, é o nosso quarto membro, é o quarto Bela e Tenores. Sim. São dois belos. Parte da matilha. Isso aí. Giovanna, Mas então, como eu estava dizendo, e o Jorge falou agora do Marcelo Lindo. Chegou a hora. Vem aqui um cantor agora maravilhoso. Ele trouxe um clipe, um videoclipe que ele gravou lá, eu acho que... Como é que chama lá, Doriana? Capescane. Capescane. Nossa senhora, ele só grava em lugar internacional. É demais. Eu não vejo ele gravando no Brás. Não sei o que acontece. Ele vai sempre lá. Vamos gravar um no Brás, nós, Giovanna? Agora ele vai pra Fort Lauderdale, que eu sei. Fort Lauderdale. Ele vive lá. É uma loucura. É isso aí. Aliás, um beijo, né? Como é que é o nome dele que tava no nosso show? Ronaldo. Doutor Ronaldo, que veio lá de Fort Lauderdale pro nosso show em Porto Alegre. Foi maravilhoso. Agradeceu, Giovanna. Ele cantou junto com a Sara Gomes. Ah, aquele clipe lindo. Americana, americana. Ela é tão bonita que ela não sabe nem cantar também, eu acho, né? Também. Podia só o Dorian e ela aparecendo. Mas ela é gatinha, ela é gatinha. E ainda ela canta bem. E ainda ela canta muito bem. Ela é maravilhosa. Você trouxe esse clipe pra gente? Trouxe, trouxe. Ai, então vamos lá? Assistir. Vamos lá. Como chama? É o nome? Solo um coração. Ai, coração. A letra é sua, não é, Dorian? É, do Alex Ribeiro. Ai, que lindo. Alex Ribeiro, não. Alex Gil, não é? Alex Gil. Alex Gil, é isso aí. Vamos ouvir. Vai lá, Dorian. La inmensidad del mar y una luz que no para de brillar y yo sigo mi intuición con fe que esta misma luz me eleva a ti nuestras almas en en dulce despertar el estar a tu lado cuando el viento sopla eres la estrella que guía mis pasos en la tierra y seremos los dos solo un corazón y seremos los dos solo un corazón. Hoy no sé, no fue por casualidad. El destino preparó tu mirar me calma el corazón el universo planeó nuestra historia de un amor nuestras almas se encuentran en un dulce despertar quiero estar es la estrella que guía mis pasos en la tierra y seremos los dos solo un corazón y seremos los dos solo un corazón y seremos los dos solo un corazón. Durian, e seremos los tres solo um coração. De novo. E seremos los tres solo um coração. A gente tem que gravar isso. Vamos ter que regravar isso. Muito Vamos regravar então. Isso é muito lindo. Durian, maravilhosa. A letra é maravilhosa, a menina canta muito. É demais. Você, o clipe. O Alex Gil, o arranjo do Alex Gil. Tá lindo também. Alex Gil, ex-polegar, maravilhoso. Nossa, e o coral? Esse coral é de. Esse coral é a Margarete, minha irmã. É mesmo? O Ale Campos, a Gina Generoso. Tá muito bonito esse coral. E o Alex e eu. Sensacional. Durian, Giovanna, Durian, agora tem uma coisa muito bonita que vai acontecer aqui, hein? Você que vai cantar. Que tem? Não, será? Ainda não. Não, ah, não, eu falei bonita, não eu cantando. Eu falei, nossa, eu como falei você uma tá coisa muito bonita. Falei uma coisa muito linda, sou eu que vou cantar. A gente vai ter aqui uma surpresa, olha só. Verdade. Giovanna, vamos ouvir como é que fica, vamos ver como é que fica. Ok. Um VT que... começa. Vem lá vem essa produção, a nossa Daniela Amarante, maravilhosa, que preparou tudo isso daqui com toda essa equipe. Vamos ver como é que ficou? Tá. Vamos lá? Vamos lá. Olá, Giovanna. Temos o enorme prazer de estar presente em todos os momentos de sucesso da sua vida. Que esse dia seja muito especial para você e que você tenha vitória constante. Te amamos muito. Cléo e Carlos. Beijinhos. Cléo e Carlos. Cléo, Carlos, seus amores. Gente, que... Ai, meu Deus. Vai começar a choradeira. Você sabe que a Cléo e o Carlos, eles foram os meus primeiros investidores na vida. Eu tinha gravado um CD, assim, muito simples. Uma coisa bem demo, assim. E precisava fazer cópias, e, né, duras. Olha só. Não tinha condição. E eu conheci eles num lugar, um evento que eu fui cantar. E conversando, conversa vai, conversa vem. E, você precisa ter um CD. Eu falei, eu tenho, eu só preciso, né, fazer as cópias. Eu falei, então tá aqui, ó, eu vou assinar um cheque pra você e vou fazer as cópias do seu CD. Gostoso, e foi a primeiro investidor que eu tive na vida. Eu nunca vou esquecer isso. Cléo, Carlos, um beijo pra vocês. Cléo, olha aí, vocês também. Olha o que aconteceu, né? Bom, mas vamos agora, sabe pra quê, Giovanna? Tem mais um vídeo pra você. Vamos lá, vamos ver. Aí, vamos ver. Oi, Giovanna. Olha, fiquei super feliz de saber que você vai ser homenageada. Mais uma vez a gente vê aí o sucesso da sua carreira, da sua vida, essa cantora maravilhosa que você é, levando música e alegria para tanta gente. Um beijo para você, sucesso sempre. Tchau, tchau. Doutor Luiz Fernando! Quem que é ele? Quem que é ele? O doutor Luiz Fernando foi o meu médico quando eu era pequenininha, quando eu estava passando por toda a doença, né? Que eu fiquei cega devido a um câncer. Foi ele que me tratou, dentre outros médicos. Ele sempre esteve presente ali. É verdade. E ele foi o responsável por eu ser a musicista que sou, por cantar tudo isso. Ele que recomendou a música para os meus pais. E eu tive recentemente um grande prazer, assim, dele, junto com um coral do Hospital do Câncer lá de Barretos, virem participar do nosso show, né, da Bela e os Tenores lá no Barretos. E ele cantando ainda, hein? Ele cantou junto nesse coral, depois me fez chorar lá no palco. Ele sempre me faz chorar, é uma coisa louca. Doutor Luiz, eu te amo. Faz nós chorarmos, viu? Né, se eu hoje estou aqui, se eu estou viva hoje, foi graças a você, a não ter desistido de mim. Viu? Te amo. Obrigado, doutor Luiz. Que lindo ele, é maravilhoso. Giovanna, agora... Agora é o Armando, né? Agora tem uma... Para, que agora é o Armando. O Armando... Preciso parar de chorar, gente, vai primeiro. Peraí. Tá só mais um minutinho. Vamos falando mais alguma coisa. Vamos lá. O Armando vai cantar uma música linda, napolitana. Certo. Essa é a napolitana de Nápoles, como dizem os italianos. Napolitana de Nápoles. Então vamos assistir o Armandinho. Vamos pra lá. Sabe qual que é? Qual é? Mala fêmea. Ai, falei que não era pra você, Gi. Não é pra mim, não. Eu sou uma boa fêmea. Vamos ficar aqui, ó. Vem pra cá. Cuidado, cuidado. Aqui, ó. Se fatto a nata quello che fatto a me, st'uomo d'avesse ucciso e voi sape perché, perché in questa terra femmine come te e non c'è. Femmina, serve para enganar.